Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Flapjack, você não vai acreditar no que eu acabei de fazer. Você lembra daqueles monstros que eu capturei? E sabe o que eu vou fazer com eles? Eu vou fazer uma punição com esses monstros. Ai, você sabe qual que é a punição? Ah, eu já vou te contar, mas antes de contar, eu quero pedir pra galerinha que tá assistindo esse vídeo deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Se vocês não deixarem o like, nem se inscrever no canal e nem ativar o sininho, eu não vou mostrar o que eu vou fazer pra punir esses monstros. Então, deixa o like aí, eu espero. Vai, pode deixar o like? Deixa o like? Agora, você tem que se inscrever. Ah, você já é inscrito? Ah, se você já é inscrito, isso é muito melhor. Então, se você já for inscrito, confere aí se o sininho tá ativado. Sininho tá ativado? Ah, então você já é um pixelzinho. E se você ainda não for inscrito, se inscreve pra se tornar um pixelzinho, ok? E se você se inscreveu, dê o like e ativou o sininho, deixa aí nos comentários que eu vou dar um coraçãozinho pra todo mundo que fez essas coisas aí. E galerinha, vocês estão com saudade do Pixelossauros? Faz tempo que ele não aparece nos nossos vídeos. E aí, Pixelossauros? O povo tá com saudade de você. É, do Pixel Junior também. É. Nossa, que da hora. Ai, vamos lá, Flapjack. Eu vou mostrar então. Vamos, vem cá. Ô, Flapjack, seu cabeção. Mas, ó, vem cá. Flapjack, para de pular, seu doido. Ó, então. Tá aqui, ó. Ó, essa é a punição. Ah, fica aí também, seu cabeção. A punição vai ser essa daqui. Você nem fecha a porta, né? Seu. Olha, seu. Só não te dou outra, hein, Flapjack? Só não te dou outra, hein? Ó, aqui tem vários monstros aqui. E eles não podem me atacar. Porque eles estão aqui, ó, em volta de esmeralda. E quando eles estão em volta de esmeralda, eles não podem ser atacados, sabia? Cuidado pra você não cair aí, senão você morre, Flapjack. Então, o que que vai acontecer, Flapjack? Eu vou ver. Qual que é o monstro que vai conseguir sobreviver a um monte de Damitocuzitas do mal? Olha isso! Olha quanto Damitocuzita! Ah, eles querem me atacar! Olha isso! Se eu cair lá, eu tô morto! Mas vamos lá tentar ver qual que é o que vai sobreviver por mais tempo. Ó, temos o Herobrine, o Fred, o Lick. E o Slenderman. Ai, eu tô com medo agora desses monstros aqui. Mas eu já capturei eles. Eles não vão fazer nada comigo. Porque eles sabem que se eles tentarem fazer. Ó, o que vai acontecer? Uma espadada na cara. Mas ó, vamos testar agora e ver qual que vai sobreviver por mais tempo. Eu vou apostar. Bom, e qual que você vai apostar, Flapjack? E qual deles você vai apostar? No Slenderman? Ai, tá bom. Você vai apostar no Slenderman e eu vou apostar no. Ai, Lick. Eu acho que vou apostar no Lick. Eu acho que o Lick é mais forte. Ah, Flapjack. Então vamos deixar o Lick e o Slender pro final, tá? Aí a gente vai ver quem que vai sobreviver mais tempo. Eu acho que é o Lick, mas vamos ver, né? Ó, então, galerinha, quando eu jogar o monstro aqui no meio dos Damitocuzita do mal, vocês começam a contar comigo. Então, vamos começar pelo Fred. Vamos começar pelo Fred aqui, porque o Fred tem cara de que vai morrer fácil, hein? Você é um robozão fraco, então vamos testar aqui com o Fred. Então, galerinha, quando eu jogar ele, a gente começa a contar. Então, é um, é dois, é três e vai! Um, dois, três. Flapjack, fica! Quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá vivo? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29? Foi 29 segundos! E o Flapjack sobe aqui, ô cabeção! Cadê o Flap? Você vai morrer? Ih, será que ele morreu? Ai, se ele morreu, ele vai respawnar daqui a pouco. Ah, respawnou. E você ouviu, seu cabeção? Você morreu. Ei, cabeção mesmo. Flapjack é doido esse bicho. Mas ó, agora a gente já viu que ele viveu por 26 ou 27. 26, 27 segundos. Por aí. Então, o. Nossa, o Fred viveu. Ai, caramba, quase escorreguei aqui. O Fred viveu por 26 segundos, Flapjack. Você viu? É, ele é mó forte. Tá, o Fred foi 26 segundos. Ah, eu não tenho papel aqui. Aí, se eu tivesse um papel, será que. Ah, eu tenho um livro.
Ah, eu posso anotar nesse livro aqui. Então vamos anotar aqui, ó. Vem cá, Jack. Vamos ver se dá pra... Não dá pra anotar. Dá pra anotar? Não dá pra anotar. Beleza. Não dá pra anotar nesse livro. Ai, Flapjack. Tá bom, vai. Vamos sim mesmo. Vamos decorar mesmo. Então, o Fred foi 26 segundos. Agora, vamos ver o... deixa eu ver. O Herobrine. Vamos testar com o Herobrine. Depois a gente testa com os dois. E 1, 2, 3 e... Tchau, Herobrine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34 segundos. Caraca, o Herobrine ganhou. Herobrine, por enquanto, tá em primeiro. Então, 34 segundos já ganhou do Fred. Agora, vamos testar com o... Deixa eu ver. Vamos testar com o Slenderman, porque o Slenderman do Flapjack. E depois eu testo com o meu. Ó, Flapjack, você vai morrer de novo, seu cabeção. Ai, ai, esse Flapjack é doido. Ó, vamos testar com o Slenderman. Então, eu vou jogar ele. 1, 2, 3 e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah, Flapjack! Ele perdeu feio! 14 segundos só! Perdeu feio. O Herobrine, por enquanto, tá ganhando com mais de 30 segundos. Então agora vamos testar com o Leek. Vamos ver se o Leek... Ah, Leek, por favor, você sobrevive, hein? Se você sobreviver menos que o Herobrine, sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar vergonha. Então, sobrevive, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ah, não! Ai, foi 28! Foi quase, quase, quase! Mas... morreu de novo, cabeção? Mas, galerinha, a gente viu que o Herobrine ficou em primeiro lugar nos sobreviventes mais fortes aqui. O Leek ficou em segundo. E... O Slenderman ficou em, eu acho que em último lugar. Ah, Flapjack, você perdeu feio, seu cabeção. Mas, ó, a gente conseguiu ficar em segundo lugar. E aí, galerinha, vocês votaram em qual animatrone? Em qual monstro pra sobreviver? Eu votei no Leek e quase ganhei. Você votou no Herobrine? Eu não sei, né? Vamos ver em quem votou aí. Vocês digitam nos comentários o monstro que você votou que ia sobreviver por mais tempo. E eu vou dar coraçãozinho pra todo mundo que respondeu lá, ok? E agora eu vou testar quanto tempo eu sobrevivo aqui dentro. E vai! 1, 2, 3, 4... Caraca, esses bichos é bravo, né, o Flapjack? Flapjack, você tá com... Ah, tá, que susto. Ai, caramba, esses bichos é bravo, hein? Eu morri... Ih, que isso? Ah, agora eu saquei! Saquei porque vocês são fortes. Eles são um monte de Steve. Pera. Ah, estão com fantasia de Steve, né, seus... Ah, esses Steve tá brincando, tá fingindo que é Dominico Cusita, mas é Steve. Ah, sabia que o Dominico Cusita nunca é do mal. Sabia que vocês não eram o verdadeiro Dominico Cusita. Mas eu vou indo aqui, galerinha. A gente descobriu várias coisas hoje. Descobrimos que o Herobrine tem muita vida e também que os Steves se fantaseiam de Dominico Cusita só pra fingir que é do mal. Mas eu vou indo, até a próxima e fui!